do período de 1º de janeiro a 31 de maio de 2021, um estudo coordenado pela Fundação Getúlio Vargas analisou mais de 3 milhões de publicações no Twitter, com conteúdos favoráveis ou contrários ao uso de fármacos no tratamento precoce da Covid-19. Esse estudo, na verdade, ele faz parte de um projeto maior, né, que é o Digitalização e Democracia no Brasil, um projeto que a gente desenvolve em parceria com a Embaixada da Alemanha. E ele tem o propósito justamente de entender como é que é a dinâmica de circulação de informação e principalmente de desinformação, né, nas redes sociais. A preocupação específica desse trabalho, como é desinformação e circulação de discurso perigoso, né, é de entender onde, né, a gente pode atuar quando a gente pensa em combater a circulação desse conteúdo. Os dados deste estudo revelam uma maior presença e engajamento de perfis dos grupos que defendem o tratamento precoce da Covid-19 com o uso de medicamentos como a ivermectina e a hidroxicloroquina. O conteúdo que circula no grupo em defesa do tratamento precoce, ele se mantém em circulação por mais tempo, né? Então, geralmente, a gente tem um ator específico, né? Pode ser um perfil do Twitter, mas também pode ser um link para um outro canal, uma outra rede social, por exemplo, o YouTube. Esse link é trazido para dentro do grupo e ele circula, ele é compartilhado com muito mais intensidade dentro desse grupo, né, em defesa do tratamento precoce, e ele permanece em circulação por muito mais tempo. Esse conteúdo, geralmente, ele vem de canais alternativos, sem algum vínculo institucional, né? Por isso que a gente identificou muitos blogueiros também, né? Ou de uma mídia alternativa partidarizada, né? De acordo com o estudo, os grupos que defendem o tratamento precoce recorrem a argumentos pretensamente científicos para validar e defender tratamentos e medicamentos sem eficácia comprovada contra a Covid-19. Um dos esforços que a gente observa nessa comunidade é justamente garimpar o máximo de informação que eles conseguem, né, em defesa do tratamento precoce e tentar circular isso o quanto antes possível. Então, não se espera um filtro, por exemplo, né, um parecer de pares, né, uma revisão por pares, né, que os procedimentos, né, de publicação científica, a gente tem as revisões por pares, ela demora, né, ela precisa ter toda uma validação, né, e para poder circular na comunidade científica ou ser popularizado fora dessa comunidade. Mas nesse grupo, não, né, eles pegam esses dados, às vezes muito incipientes, já absorvem e já circulam entre eles. Teve alguns dados, inclusive, que a gente verificou que eles vinham de revistas científicas. Ele tinha um dado que podia dar um certo entendimento sobre a possibilidade de validar, né, a eficácia desse tratamento, e ele era reinterpretado justamente para sustentar esse debate. E em momentos posteriores, esse estudo ele era contestado, ele era invalidado, ele passava por alguns processos, né, de checagem, de fatos, enfim. Mas essa reinterpretação justamente desses dados, né, internacionais, né, em geral, para poder sustentar esse argumento, era feita assim, de maneira bem rápida. O estudo identificou no Twitter 3 grupos contrários ao uso de medicamentos no tratamento precoce da Covid-19. Quais são esses grupos e que argumentos eles utilizam em suas publicações? Um deles, um alinhamento político bem claro, mas os outros dois nem tanto, né? A gente tem ali também, não só atores do campo político, né, brasileiro, mas também autoridades sanitárias e também canais da mídia tradicional. O esforço desses grupos, dessas comunidades, é justamente fragilizar esse discurso em defesa do tratamento precoce, né? Então, eles trazem ou, né, contestam isso com outros dados científicos, né, tentando manter essa ideia de que o tratamento precoce, a eficácia desse tratamento, não tinha uma comprovação científica definida. Mas o que é muito comum também, né, que a gente percebeu, é trazer certas contradições dentro da própria comunidade que defendia. Então, eles trazem, por exemplo, pessoas que supostamente defendiam o tratamento precoce se vacinando, justamente evocando esse outro debate que estava acontecendo ano passado, contestando, né, a vacina, a segurança da vacina, mas, enfim, identificavam atores dentro dessa comunidade em defesa do tratamento precoce se vacinando ou trazendo outras contestações.